A missão era de resgate. Alice Fournier. Quem é você? O que você quer? Se quiser sair daqui, terá que confiar em mim. Até que ele virou o alvo. Sempre disposto a morrer pela causa. Você me ensinou. Eu ainda não acabei de ensiná-lo. E mesmo assim eu tô prestes a matar você. Um agente especial na mira do seu melhor aluno. O que queria? Eu queria ser melhor que você. Daqui a pouco, depois do Fantástico November Man, um espião nunca morre em Domingo Maior.